volta rápido. O Renan tá indo muito bem. Quem é esse Pokémon? É o Vandame. Quem é esse Pokémon? É o Xerife. Vestida de bem macho. O cara é foda, patroa. O cara é foda, patroa. Enfiou no rabo dos dois sem vaselina. É mentira. É mentira. Eu sou bem macho. Eu sou bem macho. Ceia? É você? Não, nada a ver, irmão. Eu sou bem macho. É mentira. Vai no curucucu. Curucucu. Toque, toque. Quem é? O Theo, sua mãe. Que vago. Eu sou bem macho. Fala, amizades, terminando só de digitar umas coisas aqui. Tem áudios novos, né? Não sei se deu pra perceber. E vou baixar um pouco o volume aqui, que eu aumentei mais pra começar a live mesmo. Deixa eu ver aqui. Eu tava esperando aqui, aqui. Não, isso é gravação. Pronto, essa parte aqui. Pronto, vamos lá começar, beleza? Já tô meio tarde mesmo. Cadê? Aqui. Campru! Ah, e aí, amizade? Não, quem é? Não, esse do Hotel Trivago fui eu que fiz, não. Os cabas que hospedaram no meio e ficou isso. Deu pro... Gostou do jogo zerado? Curtiu, não foi? Achei. Achou o quê? Achou o quê? Achou? Hotel Trivago. Achou o hotel, os caras tão uns crossos medial da poeira. E aí, Joseph, beleza? Jolene, amiga. Ó, tem um dos novos, beleza? É... Exclamação comandos 9. Hotel Trivago. Beleza? Lembrando que esses comandos é tudo pra mensagem pessoal. Não aparece aqui no chat. Mensagem pessoal. Beleza? Aí tem Pokémon 13. Que alguns o Primus me passou. Alguns eu modifiquei um pouquinho, tá ligado? Piadas eróticas. Mas eu não faço piadas eróticas. Eu sou o pênis. Gabru. Amizades, boa noite. Bem-vindos. Galera, chegou aqui pesado, Zero Sharp, Thiago Lombardo, amigo, Patorico. É o Zelda do Faroeste. E aí, Marcos, como é que tá o som do jogo? Tá legal? Tá muito baixo? Falei. Cara sem cara, fala a mim. E aí, Silvery Ram, boa noite. Eu vim ver o macaco. Cara, amanhã, bora jogar o X4, bicho. Tô precisando de ir ao X4, né? Max Knight, lógico, valeu, hein? Podia ser mais da hora. Caralho, vou treinar. Foda, patroa. Enfiou no rabo dos dois sem vaselina. É mentira, eu sou bem macho. Essa combinação é extrema, galera. E aí, Joseph, amiga. E aí, Edric, Thiago Justino. Galera, tá quente. Viu a minha série do Pokémon Cristal? Aí sim. Tchururu. Galera, boa demais. Achei que tu ia treinar X4. Entrei amanhã. Guilherme, tem áudios novos. Uma exclamação, comandos 9. Se liga aí. Bora aí. Não, X4 joga amanhã. X4 joga amanhã. O cara é foda, patroa. É dia 10. O rabo dos dois sem vaselina. Caralho. É mentira, eu sou bem macho. Tô bem macho.
É no dia 10, pô. Dia 10 ontem, tempo. Eu acho. Não é nem julho ainda. Relaxe. Relaxe. Vai dar certo. Gampru. Gampru. Bota o nome dele de Jameleixa. Não vai dar. Que é isso, Jamel? Geme. É, ficou uma bosta. Cosplay de Malio. Ô, amizade. Ruxa, ruxa, como assim? Como assim? Que sentido? Vanias Castro, e aí, Chaco? Ô, amizade. O cara é foda, patroa. Enfiou no rabo dos dois sem vaselina. É mentira. É mentira. Eu sou bem macho. É mentira. É mentira. Ai, que engraçado. Devia ter pego mais áudio esse. É mentira. É mentira. Isso aí? É você? Não, nada a ver, irmão. Os caras estão gostando. É, já começou o cacto Gelg. Já começou pegando. Gasol Super Game. Opa, não entendi, Gasol Super Game. Melhor treinar logo. Tô treinando a missão 6 do Metal Slug X. Quando eu fico 2 dias sem treinar, eu volto a morrer. Ah, eu tô ligado. Mas na verdade, aí que tá meu segredo, Silverhand. Eu nunca treinei, então... Não estou melhor do que antes. Eu vou ter que começar a treinar ainda. Eu tô ligado, Martin. Vamos ver se vai pra zerar, né? Na verdade, essa é uma desculpa. É um treino disfarçado pra um vídeo que eu quero gravar. Se tudo der certo, eu conseguir na sexta, já tá bom. Eu não treinei nada, né? Desse negócio. Peguei só um pouquinho, mas... Muita coisa não. Eu vou ter que reassistir a minha live, né? Na minha live eu serei em 2 horas e pouquinho. Mas eu tava treinado, porra. Eu tava treinado. E aí, Joleno? Tava treinado. Treinadão. Estilo Metroid, missão 0. Porra, abraça. E o Samus Returns? Relaxa. Samus Returns é mais em off mesmo. O X4 quero mais pela... O X4 da massa, né? É, sua mãe. É o X4 da massa, né? Galera, vai, vamos, só pra... Série Vales, né? Tem várias séries Vales que vale da pena. Essa daí foi muito Jota, essa daí foi piada Jota. Cara, Marne, a gente vai tentar. Eu não tenho um suitão, né? Mas, vamos tentar se alguém consegue aí emulador de Switch e botar... Arroz, sei lá, eu ia tentar emular, é o que eu vou fazer. Já sabe rua arroz, sei, pô. É quadrado de bola. Eu tô morrendo na fase de introdução ainda, Silverhand. Mas acho que tá bom. Os caras não vão passar da fase de introdução de primeira. Eu duvido. A minha única dúvida é porque eu sou 2 grupos. O grupo 1 e o grupo 2. Eu não sei se eu vou ser o 4 do grupo 1 ou do grupo 2. Minha dúvida é essa. Porque os caras são punk, pô. Bota aí exclamação Chevo. Com SH. Exclamação Chevo. Que é o Charivan Evo. É a Charivan Evo. Exclamação Chevo. Tá um link todo mundo que vai participar. É o Checker. Tem o Caliente. Tem o Leon do Julinho. O Julinho não vai participar, não. Aí no caso o Leon vai participar. Porque tipo, o Julinho é o Homem de Ferro, tá ligado? E o Leon é o... É o Máquina de Guerra. Aí o Máquina de Guerra vai no lugar do Homem de Ferro. Funcionou no Marvel vs Capcom. O cara é foda, patroa. Aí o Charivan que vai estar organizando a parada. Ó, vai ter o Checoso. Eu acho que o nome do canal do Checa é Checa Checa. Foi o que escrevi depois. O Dan do Retro Level. O Dan é punk. O Dan, a música dele é... Quando alguém tá seguindo ele, ele vai... Que é do Magma Dragon. Ou seja, o bicho tá... Já tá afiado pra sempre. Wagner RM, que é o bicho que normalmente tá os primeiros lá das outras races. Que o bicho é punk também. O Leon, que ele é speedrunner de um monte de coisa também, né? De Sub-Zero, Maitolo. Oxi, aquele bicho ali é punk. O Yuriô, que é sua vez. Que joga cartinha de Yugo. O Yuriô, ele é o cara que tem o nome Yuriô e não joga Yu-Gi-Oh. Esse cara é foda, bicho. Esse cara é foda, patroa. Mas o bicho é speedrun de um monte de coisa. Os caras são speedrun. A maioria é speedrun de um monte de coisa. Só não é do X4. E eu não sou de nada. Eu tô de gaiato.
O Berserok, é que eu não lembro o nome dele, no nick dele exatamente quem é a pessoa. Caralho, Joseph. Mas e se os caras tiver com o controle quebrado, todo mundo ao mesmo tempo? Dá certo. E aí, Larissa? Eu não tô nem lendo a história, mas tá em português, né? X6 da vida, Silveira e Han. Não falei pro Julinho, o Julinho não gosta de X6 não, mas eu prefiro o X6 do X4. Eu acho, cara, transformar o X6 é... É tão assim que o Metroid Zero Mission tem uma fase que é igual ao do X6, você viu? Tem um trechinho ali que é igualzinho a fase de lava do X6. O segmento, pelo menos. Caralho, Max, tem um neto não, animal, só tem um filho. Vai dar certo, você é campeão. Curucucu. Coitado do Batman. A tia dele já era culpada. Imagine ele agora. Ih, rapaz. Mas eu prefiro o X6. Eu não tô brincando, não. Eu prefiro o X6 que o X4. Acho muito mais divertido. Eu sou bem macho. Muito mais divertido. Eu não sei nem onde tem que ir aqui. Esse X6 é muito engraçado, esse jogo. O moleque é todo zoeirão. Vou falar com o pai. Cadê minha casa? E a do Bato deve ser linda. Ou não, né? O cara é foda, patroa. Enfiou no rabo dos dois sem vaselina. É mentira. É mentira. Eu sou bem macho. Ah, o que é isso? Ó. Yes! Hã? Nosso senso de justiça foi acordado? Então, portanto, o quê? Se liga o senso de justiça. Ó, o senso de justiça. Idiota! Tome. Pai da porra. Pô, o Lázaro tomou uma... Mas deixa aquele bicho pra lá. Ele tomou um... chá de bala, né? Já foi. A treta foi grande que até um jornal disse que foi o Lázaro Ramos que morreu. Os cara, oxe! O Lázaro Ramos é o quê, meu irmão? Podia ser mais da onde. Podia ser mais da onde, né? É, o X4 é mais fácil, né? Mas eu confesso, Silver Hunt, não é mais divertido o X6? Porra, é, pô. É divertido que só porra aquele jogo. É massa demais. Pô, trilha sonora ali, puta que pariu, meu irmão. É sensacional. O level design é extremamente questionável, mas é legal. A fase de gelo é copiada do Magma Dragon, só que a pá de lava. Só que mais ou menos. Jailton, cara, vamos tentar, né? É mentira! É mentira, eu vou tentar, pô. Diz que eu vou tentar. Esse jogo não é longo, mas, tipo, eu já zerei há um tempo, tava treinado, mas, tipo, faz mais de um ano. Eu treinei meio que pra live só. Nunca mais peguei depois. Mas o jogo é massinha. Não sei, o cara tem que conversar aqui, ter esse diálogo, tomar um pau aqui do pai, e depois a gente tem que pegar um poder, acho que com a menina, e depois vai embora. Não, mas conversa é besteira. Aqui é só... Só dizendo pra gente salvar o mundo. A historinha do jogo, pra quem não conhece, é porque a gente é um molequinho normal mesmo. Só que aí tem uns aliens que são xerifes e estão perseguindo uns bandidos aí. Uns demônios aí, negócio, que possuem as pessoas e tal. Aí um deles possui o pivetinho, o xerife, pra poder vencer o mal, digamos assim. Pip. Eita, tem saco não, Edric? É mentira! É mentira! É esse moleque? Esse moleque parece o Xixã, tá ligado? Sabe o que é Xixã? É um desenho bem grotesco, é feio pra caralho. Pior que não, Joseph, eu gosto mesmo de X6. Sabe uma coisa que é engraçada? O meu PC já roda X7, e aí? Eu tenho medo. Eu acho que é aqui que eu consigo a arma. Ó o xerife. Bota exclamação Pokémon 13 aí. Fala, Lorena, e aí? Sim, oxe, mas não só do Yamaha. Yamaha é boa.
Mas a de fogo, meu irmão, a fase bonita demais, aquela trilha sonora. Pesadona. Chefes meio bizarros, mas... Escutar o xerife. Eita, esqueci que é Zelda. Hotel? Trivago. Ui? Quem é esse Pokémon? Quem é? É o... Xerife? Vestida de... Bem macho. Tem xerife, né? Tá, vamos ver aqui os botões. Pera aí. Tá estranho isso. Tá estranho isso. Tem alguém que me dá poder, eu não lembro quem é. Deixa eu ver se é no salão. Eu sei que alguém dá um golpe que eu posso carregar o tiro. Deixa eu ver se é esse bicho. É isso mesmo. Viagens com Jota, meu coração. Mas viagem pode ser com Jota. Viajar, sim. Viagem, não. É com G. Tem que saber o que é verbo e o que é o... Como é? Tá chegando o dia do... Sim! Oxe, tu viu, Zaconeco? Dia 6 de julho saiu o Caverna do Dragão. Eu já separei. 6 de julho eu acho que é terça. Já vai ser a live do Caverna do Dragão. Eu ia preferir treinar antes, mas o Zé Vitor... Ele queria que eu jogasse... As primeiras impressões, né? Leigan. Eu não sei se a galera vai fazer live, se a galera tá ligada. Eu sei que eu tô indo na expectativa da porra desse jogo, tá ligado? Tô mais... Pronto, eu tô com mais vontade de jogar esse jogo do que Alex Kidd. Alex Kidd, aquele DX ali, não me animou tanto. Depois talvez eu tente encontrar um Jack Sparrow pra poder, porque 60 conta é meio copo cabuloso, é basicamente o mesmo jogo. Sai daí, animal. Peraí, parece que tem um item pra aqui, deixa eu ter certeza. Deixa eu ver. Ui, quase me pega. Qual o botão aqui que carrega? Aqui. Errei, né? Baú, isso é bom. Bom, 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 é bom. Segurar o botão R ali. Ele trava a mira, isso é bom. Beleza? Agora acho que é dungeon aqui. Dublar X4 é boa. Em português. Cara, me arranja essa... Ah, não, mas a ROM em português tá ruim. Ela não tá avançando. Por que eu tô carregando tiro? Vazaram o nome o quê? Do Mega Man... Novo Mega Man X? Mega Man XZ? Oxe! XZ? É essa? Ela tá... Tá doida? Os cabos estão maconhados, então. O cabo tá doido. XZ. Não faz nem sentido. Mas não é aqui, não. É ali do outro lado. É o Target Z, né? KKK. Tomates. Aquele momento Zelda. Esse foi um tiro bem dado, não foi? Os Kamihad. Uma música bem calminha pra uma dungeon, né? Sunset Valley sem espírito do Jota, é verdade. E aí, Domoration? Do muro 4 a gente volta com... Eita. Com aquele jogo, aquele. Quer saber, dano, se vai pra cá. O Alundra 2. Alundra 2. Bang. Ô, Bakura. Quem é esse?
esse Pokémon? É o xerife vestida de bem macho. É o xerife. Essa lesma tem tetas. Aquele momento Dungeon do Zelda 1. Zelda 1 não, do A Link to the Past. Peraí, o que será aquilo mesmo? Ah, mas era de outro lado que eu... Não, não, é por aqui, por aqui. Deixa eu ver o que aqui é. Desert Strike numa cesta, porque é assim, né? Desert Strike é difícil, pô. É difícil, é difícil. Treinar mesmo. Eu, não sou, eu nunca zerei nenhum strike da vida. Ou deserto. Eita, que era tão divertido o tiro. Ué? Seu bosta, o chefe. É, foi aquela assim que produziu, que foi aquela que fez o RPG Maker, né? Água na Carol, água! Começou. Gunpru é o Rundum, né? E aí, Netinho? Virar nesse porque o verde é o menor, é o de baixo. Levantou o chifre, bala. Essa peste que não estoura. Pelo menos um destruiu. Fala, JP. Ah, você viu no YouTube? Como é que você viu no YouTube? É, você tá com sorte de raids. Bora, azul quebra. Vai, Changeman. Vence o mal, carai. Esse Changeman tá foda. Tenso. Só a cabeça agora. O cara é foda, patroa. Enfiou no rabo dos dois sem vaselina. É mentira. É mentira. Eu sou bem macho. Sou bem macho. Esse alho é a cara do primo. Foi ele que inventou essa combinação. Passou a língua, já era. Passou a língua, já era. Beleza. Um Coration já foi. Cabeça do Willy. Não lembro quantas dias eu sei. Tem mais. Vocês são oito igual ao outro. Dungeon 1. Eu não lembro o que é que o placar serve. Ah, é, o jogo tem vida. Cavalo batizado. Eu não sei. Você pode até botar. Eu não lembro se pode botar o nome do cavalo. Se botar, eu boto o nome de Zero. Porque o Zero é Jejeg. Zero é. Largão. Esse é o amigo dele do espaço. Aí ele possui um cavalo.
Mande, Paturico. A combinação foi legal, eu mantenho. O batom. Esse bicho é de vez em quando que ajuda. Pé de pano do cacete. Só serve pra umas partes bem específicas. É pegar a cenoura e vem o arrombada. Ele só não gosta de dungeon, é Yoshi da vida. Acho massa quando tem uma magna, então arruma uma máscara contra. Era só por aqui, ó. Eu fiz uma rodeira porra. É viagem. É, não saco a referência de futebol. Mas o Cássio é um excelente goleiro. Brincadeira, saudável. Quem é esse Pokémon? É o xerife vestida de bem macho. Combinação esquisita. O cara é foda, patroa. Enfiou no rabo dos dois sem vaselina. É mentira. Eu sou bem macho. É mentira. É, esse jogo é bem legalzinho, ó, louco. Bem legalzinho. Inclusive tem português, né? Depois eles estão usando só no Japão, acredito. R$200. Caverna Noroeste, beleza. Tá, vamos ver se dá pra comprar alguma coisa. Esse cara acho que não vê do que eu quero ainda não. É só depois. Você vai me ensinar alguma coisa, acho muito difícil. Ah, vamos não. Dar sequência. Ele ensina só com arma nova. Eu não lembro quem é que vende arma. Para se divertir. O abasado. E... cara é foda, patroa. É, eu tô achando que dá pra comprar uma arma nova. Ah, é aqui. Não sei se tem dinheiro pra isso, mas bora ver. É o velho doido. Eu quero. Metralhadora. Eu lembro que quando eu joguei eu não peguei todas as armas porque demorava pra mudar pra arma boa. Acho que eu peguei só a shotgun. Ah, é de graça. E por que é que serve dinheiro mesmo? É mentira! Tá, vamos ver se o cara me ensina algum truque novo então. Mas faz mais jogos de Mega Drive pra ser nintendista. O abusar. É, eu nunca fiz o Zoro do Mega Drive. Nunca fiz. Eu não sei nem o nome direito. Não sei se é Crusader Century, Century Crusader. Tem o Beyond Ways, mas não é esse não. É o do Crusader lá, os caralho. Deixa eu passar. É mentira. Como é que muda de arma? Menu.
select aqui. Acho que como é que eu mudei a arma? Ah, tá. Ah, ok, ok. No chão. Nossa, que bosta. Ah, deixa. Beleza. Vou pôr de pássaro. Tá, ele falou noroeste, né? Sejam bem-vindos. Mas venham na maciota, tá certo? E aí, Jody. Valeu pelo follow. Eu gosto mesmo é da Magno, mas a Magno é o cara compra. Ou compra, ou ganha. Eu sei que é no lugar dessa arma normal. Sonic 2. Eu fiz um Sonic 2, só que do Master, né? Na verdade, o Sonic tá querendo pegar primeiro o 3, né? Só que eu preciso treinar ele. Eu joguei aquela live lá, mas não treinei não, tem que treinar. Que é isso? Foi bom, porque eu não tinha bomba. Sai daí. Maluco. Quero não. É difícil matar esse cara. Isso é easy peasy. Vida, será? Dinheiro. Dinheiro é bom. O cara é foda, patroa. Enfiou no rabo dos dois sem vaselina. É mentira. É mentira. Eu sou bem macho. Sou bem macho. Eu não lembro se é voltando que o cara pega aqui. É, eu não tenho negócio pra subir. É voltando. É. Como todo faroeste, não. Todo jogo. Todo jogo é roteiro. Eita. Esse bicho aqui é difícil também. Vamos ver. Eita, arrombado aí. Ah, vou perder vida já. O jogo não perdoa, não, pô. Aí tu me fode, né? Me quer. Eita, o animal. Vamos jogar o Gampru. Tem no título. Eu acho que em casa ele se cura. Deixa eu ver. Eita, porra. Pera aí. Pô, ninguém dropa uma maçã quando eu quero. Morri. Tô bem. Tô bem demais. Deu uma vida já. Aqui é Dungeon 2, eu acho. Yeah. O caminho não é pra cá. Acho que é massinha. Sejam bem-vindos. Mas venham na maciota, tá certo? Danilo 94, vale pelo follow. Pra baixo. Lembro de descer. Só que minha memória funcionava. Parece, não sei se tem que matar todo mundo. Ou se eu matava de capricho. Mas era por baixo. É por aqui. O cara toma bala e não sente não, né? Eu não sei se é pra cá ou pra cima. Demorou pra trazer uma live. Como assim, JP? Live de quê? Desse jogo, você tá dizendo? O que foi isso? Pode ser o Felipe Smith? Smith? Mas eu fiz live no sábado, né?
Ih, que pena. Fala, primos, eu coloquei os áudios, viu? Olha, bota aí, primos. Exclamação Pokémon 13, com acento no Pokémon lá, Pokémon 13. Ele tá no comandos 9 tudo. Eu lembro que não mata aqui. Eu nunca me dei bem nisso. Shit. Ótimo. Noventa e 99% do Zelda, exatamente. Usar ela de bala. Será que isso mata? Não sei como é que eu vou passar aqui. Damage push. Oh shit. Vou tomar Game Over rapidinho. Exclamação, tem exclamação, Clayball. Ui! Tô no peito de novo. Nossa, vai acabar mais rápido que eu imaginava. Quem é esse Pokémon? É o... Xerife! Vestida de... Bem macho. É o xerife. Fala aí, Fox William. Eita, eu não vou conseguir matar esse cara. Eu lembro dele que era... Eu não lembrava nem o padrão na época, imagina agora. Parará, parará. Curucucu. Morri, mas passo bem. Oxi! Mas já? Ah, eu matei, mas... Ou não? É, não, vamos foder. Ih, cacete. Não sei se é de propósito isso. Acho que é. Ele morre. Na bota do Pokémon? Como assim? Onde é que eu tô, velho? Nossa, essa foi triste, hein? Tentar salvar, eu não lembro onde é que salva. Entendi não, JP, o que você quis dizer. JP, você tá como, hein? JP deu uns tapinhas aí. Ah, com a bota do Pokémon. Ah, mas isso aí é... uma referência muito obscura, Newtinho. É uma piada interna. Ninguém vai entender. Bang. Não desce, né? O animal. Ali. Eu vou salvar. Eu esqueci dessa merda. Afogadish. Eu esqueci dessa merda. Eu não lembro como é que salva, pra ser bem sincero. Só tenho duas vidas. Produtos ilícitos antes de chegar em casa, não é? Se usar produto ilícito, não importa. O negócio é antes de chegar em casa. Chega. Mucha lucha! Bizarro, hein?
Ela é viajada. Ah, chegou agora. Ah, tá. É que eu tinha falado antes, mas acho que pela internet não chegou. Sim, sim, sim. Não, tô ligado, tô ligado. Só que eu mandei faz um tempinho. É porque eu entendi você falar que bota o áudio da bota, aí eu fiquei, que viagem é essa, man? Entrei na casa errada. Sudoeste. Fala de caveira. Tem exclamação com comandos 9, viu? Eu não lembro onde é que consegue a magna. Sudoeste, né? Ok. Vamos ver se eu aprendo coisa nova. Esses caras dá pra comprar. Vê tudo. Arma nova, vou dar uma olhada. Esses caras ensinam alguma coisa. Não. Eu lembro de um cemitério. Acho que é no cemitério que o cara pega a magna. Curucucu. Tem áudio que eu não sei se tá muito alto ou muito baixo esses novos, primos. Porque eu coloquei alguns assim e não testei. Bazuca. Bazuca é bom. Mas é que tá. Às vezes não é bom você aprender todos. Porque às vezes você quer a bazuca, aí vem a metralhadora, tá ligado? Se você botar só a bazuca, vai vir só a bazuca. E, bicho, se o DZ que zerou... Como assim? Você zerou sem atirar, ou... JP? Pacifista, foi? Eu já zerei pacifista também. Ah, eu lembro que esse bicho cura, né? Ok. Toque, toque. Não é pra caramba. É a sua mãe. É a sua mãe. Isso já é a ideia do tudo do Primos. Primos que criou tudo. Ah, eu acho que é aqui. Deve ser aqui. Sim. Oxe, e como é que eu salvo? Oh, shit. Não sei como é que salva, então. Pera aí, deixa eu ver se é em casa. Tem que ter algum jeito simples. Ah, acho que é na nave, se brincar. Acho que é na nave. Acho que é na nave. Ah, entendi, entendi, primos. Eu modifiquei o da Yu, que foi o Pokémon 13. Porque eu achei solto meio estranho, assim. Aí eu botei ela, tipo, porque ele falou, eu sou o xerife. Aí botei no meio do xerife ali. É, não sei onde salva. É, eu vou salvar no porra do emulador e foda-se. O mal game meu aqui vai ser foda. Xerife sou eu. Não, é diferente. Alguém Poco botou ou não? Acho que não, né? É o Pokémon 13. Quem é esse Pokémon? É o xerife? Vestida de bem macho. Isso daí foi ideia minha. Vestida de bem macho. Nem faz sentido. Mas essa é a graça. Ah, mas eu já zerei assim, JP, mas é bom, pô, parabéns. Então qual é o problema, Breno? Aqui tem alguma coisa, uma casa aqui. Curucucu! Não, venha não, filha da puta. Vai, vem de ser lormão arrombado. Bicho, não tem...
Será que esse cavalo vai me atrapalhar? Porque eu quero entrar aqui. Cavalo é foda. Como é? O chat tá mais o pra cima? É foda, deixa eu ver. Patroa. Ah tá, peraí, deixa eu ajeitar então. Deixa eu ver aqui. Toque, toque. Quem é? É o sua mãe. Pronto, agora deu uma melhorada. Ah, só vi agora. Mas você tem que me marcar, pô. Não tô vendo nem aviso, não. Você tem que me marcar, pô. Você marcou agora, eu olhei. É o Caliente. Oxe, o Caliente apareceu no outro, foi? O Caliente apareceu na outra mensagem, putz. Sejam bem-vindos. Mas venham. Comer a tia do pátio. E aí, Hyrum? Hyrum virou patrão dessa bagaça. Noite, amizades. Meio ano já. Ô, amizade. Boa noite, amiga. Valeu pelo sub. É, né? Agora não, então. Eita! Tá. Deixa eu dar um tapa no próprio orifício carnudo. Pronto. É o Red ali. Foi o Red, matei o Red. Olha o Red aí, mano. Aqui é um cara que ensina alguma coisa aí, mas não é. Profissional do sexo. Ok, super soco. Acho que ele não me ensina mais nada, não. Que eu vou ter que ficar procurando sites ilícitos quando chegar em casa. Vou. Eu vi que o primo tava jogando por... o Dark Souls 2 pelo Discord. Banal. Eu jurava que era de comer, mas deixa. Será que por aqui tem algum? Tô achando que tem alguma coisa aqui por baixo. Posso estar com... Uita! Posso estar com fome no momento. É. Cowboy quebra com a mão. Oh, o Red deu um... É que eu não vou fazer isso. Agora eu pego. Sou bicho. Vai, torcer pra não ter uma pedra em cima, senão eu tô fodido. Bom que já dou uma checada rápida. A dungeon é por aqui. É ali, é aqui em cima. Eita droga. Esse bicho tem life não. Eita, não vai dar tempo. Vai, vai, vai. Terceira dungeon se mora. Here we go. O jogo ele é bem diretinho, né? Enrola tanto. Não é igual a Zelda. Brincadeira. Tem até um negócio pra você botar fogo, mas não pode botar fogo. Então não lembro onde tem que cair, ó. Eu acho que é aqui. Lembro que tem canto que você tem que cair.
Mas onde é? É, Deus no Velho Oeste, foda-se a lógica. Tem bazuca também. O jogo largou. Eu lembro que tem um upgrade aqui. Acho que é pra cá. Ah, um tesouro. Essas merdas servem pra quê? Eu nem lembro mais. A versão do PC do Resident 1. A Jill pode obter uma Ingram infinita. Bom. A Jill é... é Zeg. A Jill é Largona. Achei. Revólver, aí sim, hein? Aí sim. Bom, já estamos com a uma arma melhorzinha. Tranquilo, Patorico. Pega 12, vai. Bazuca. 12 estranha. Prau. Mini-me, a arma do Chris. Você joga o Chris. Você joga Crises nos outros. Sai daí, Red. O Red é foda. O Red é foda, patroa. Não, vou querer essa bosta, não. Pega uma dessa. Toma. O Red é foda, patroa. Porra, não tô lembrado agora, mas acho que é pra cá mesmo. Talvez esse jogo não me custe tanto treinar. E agora que eu vi, o cara tá com uma porra de uma mira no olho. Vem speedrun de Sonic. Ah, tem gente que é viciada mesmo. Tem gente que é viciada mesmo. Pô, aqui é o começo do jogo não, né? Cacete de agulha. É o começo do jogo. Bazuca de ouro. Cara, enfrenta até o Dalsin. Pronto, agora a revólver tá mais condizente, né? Porque antes era uma pistola, né? Engraçado. Tá mais tendo assim. Escaba foda-se, não vou usar 12 não, vou usar a besta. Porque as dungeons são relativamente simples. Eu lembro que tem um dos cantos que ele... se eu entrar eu não volto mais. Tô lembrado agora. Vou ter que fazer uma volta. Um momento. Tá aqui. Vida, vida é bom. Vida é good. Eita, Charivan. É o só na Buster. É, ó, do outro lado.
só na Mega Buster. Dalsenho, é você. Chamo de Bang. A Nintendo não sabe desse jogo não, bicho. Nintendo ser cancelando o fangame de Metroid, mas... O cara botou o nome de Zelda, então tudo bem. Então tudo... Então vou deixar. Então pode. Isso aí acho que é só ponto. Se não me engano, é só ponto. Ou amizade, olha a polêmica, Nilton. Bem melhor que Link to the Past. Cara, fale isso. Por que é que você acha que esse jogo é melhor que Link to the Past? Qualquer jogo é melhor que Link to the Past. Eu sou danada. Leigão. Final boss, final, you have quantos final bosses? Perfeito. Você sabia que a Vanessa do Coffee era pra ser homem? Amizade! Até o Yonoid é mesmo, é o Yonoid. Have three final bosses. Agora acho que são dois, né, os chefes. Zelda nem é jogo. Eita, pô, tô brincando. Zelda é o Metroid que deu errado. Brincadeira. Quem disse que ela não é homem? Param, pam, param, pam. Ainda é. Eita, porra, meu irmão. Pô, tá com a calça apertadinha. Não lembro quem é aqui. Ih, rapaz. Ah, eu lembro. Esse cara é relativamente fácil. E era pra eu estar com bazuca agora. Aí cada cabeça faz uma coisa diferente. Eu acho que é pra quebrar o pé. Tem tempo mesmo? Cuidado, gemelão, vai pro canto. E quero forjar melee, gol to the core, né? Vai, Chidman, vence o mal, carai. Tô tentando. Rock tem chuva e pé, mas eu tô confundindo aparentemente. Ainda tem essa parte. Pior que o trio final boss tava certo. Vai morrer. Olha aí. Mor? É.
Ah, já foi em 3 de anjo já. Cabru! Ai, que seco, filho da puta. Filho da puta é uma forma de carinho. Trezos. Pontos. E final result. Uma vida. Yes. Outro decor, né, Jamelão? Acho que eu fiz um negócio errado. Eita, o cara é foda, patroa. Enfiou no rabo dos dois sem vaselina. É mentira, eu sou bem macho. Tenho quase certeza que é pra entrar de novo. JP. Dou uma liga pra você, vou fazer speedrun. Pera aí, né? Assiste os caras, veja o que os caras fazem direitinho e treine pra cacete. Será que dá pra acumular? Não. Speedrun se joga com frequência. Deixa eu ver o que é aqui. Se jogar loucamente. Ah, era outro. Isso. Você gosta do jogo? Que provavelmente você vai ter que dedicar boa parte da sua vida em ser bom, né? Porque qualquer pessoa pode ser speedrunner. Mas speedrunner é bom, aí já Hotel? Trivago. Vai ter que se dedicar. Passou a língua, já era. Às vezes, vou fazer por fazer, mas é melhor você fazer outra coisa. É você fazer musculação, a caminhada, mas vou ser speedrun. Não, você realmente gosta do jogo, porque você vai precisar ver ele mais do que você gostaria. Uma vez que perguntaram pro Charivan, o Charivan tinha dito que há 2 anos que não curtia mais o X2, mesmo jogando. Isso já faz alguns anos, então tu tira por aí. Obviamente, ele deve gostar de jogar, né, pelo tempo e pela coisa que ele faz e tal, e na stream. Mas de curtir o jogo. Ele disse que não curte mais. Poxa, tinha isso aqui. Eita! Satanás é você. Caralho do mimo. Zelda do cacete. Essa porra. Tem gente que é speedrun de sexo, exatamente. É, speedrun de sexo não é uma boa ideia, não. Eu falei, não lembro onde foi, que tipo, o único canto que não é bom ser speedrun é speedrun de sexo. E aí, não vai ser bom, não. Não vai ser muito prazeroso. Quer dizer, pra você não, né? Pra você vai ser massa. Pra mulher já não garanto. Vamos ver. Se eu não me engano, o cara tem que ir 2 vezes, porque tem um caminho que o cara... Acho que é lá em cima, que o cara é tipo um atalho. Turbo chato. E depois você é dropado na parte do comecinho. Aí você tem que subir de novo. É um life só. Mas, né? Deixa eu ver onde é que é ou se é. Por que não, né? Aí é foda. Não era. Boa moçada. E aí, Silvia? Speedrun de quem, amiga? Quer saber, dane-se. Acho que é pra cá mesmo. Acho que é pra cá. O cara cai de propósito,
Ou não, né? É, é aqui mesmo. Agora vem pra cá. Mas pior que o cara não tinha como fazer. Isso é foda, o cara já teleporta. Era bom o cara ter coisado nessa dungeon aqui. Mas o cara não tem como salvar aqui. Ah, JP, não ligue pra isso não. Se você gostar. Qualquer jogo você pode ser speedrunner, desde que você curta o jogo. Eu recomendo você procurar um jogo que você realmente gosta. E você se dedicar a ele. Ah, mas eu não sou bom, foda-se, você aprende. Nenhum speedrun nasceu sendo bom. Nenhum. Ele podia jogar direitinho, mas... Para speedrunner, não. Speedrunner é treino. Treino, insistência. Então... Porque tem jogo que às vezes, tipo... Ah, o cara top faz... Sei lá, 3 minutos a menos que eu. Mas às vezes o jogo ele não exige tanto. Tô dizendo que é o caso do Sonic. Acho que tem que voltar lá pra cidade. Vida é bom. É, eu acho que o resto não vou voltar pra cidade. Mil vezes melhor um jogo que você curte pra caralho. Você, porra, eu poderia passar o resto da minha vida jogando esse jogo. É esse jogo que você tem que ruxar. Não é porque eu sou. Porque assim, de repente o Sonic pode ser o seu jogo. Mas eu acho que o Sonic é um jogo que engana muito porque você sai correndo que nem um doido, né? Aí você tá achando que tá ruxando, mas. Pode ser isso. O Speed é. Speedrun de Mortal Kombat. Mortal Kombat pra cacete, igual de Mortal Kombat. Nem era speedrunner, né? Só jogava bem pra caralho. Em competitivo e tal. Não, vamos tentar aqui. Começou a tentar. Foi dando certo. É mais fácil prever uma máquina igual uma pessoa. Ele ganhava das pessoas, mas ainda da máquina. Então. É Didi Cock, Piru GG. O bom que esse jogo ele é bem linearzinho, assim, o cara conversa com o cara, ah, a próxima dungeon é tal, e o cara não pode ir, a não ser que tenha conversado. Né, Miracle World em 46 minutos. Oxi, não queria zerar nem Miracle World. Eu tô vendo a galera tomar uma pista do DX, né? Do Alex Kidd novo. Curucucu! Compra. Boa. Fantasma Guardião. Então daqui a pouco acho que eu pego a Magna. Sou tipo Capitão América, só que depois do McDonald's. Tranquilo, mano, tranquilo. Se você quiser sugestão, dá qual jogo Super Metroid. Vai nele. É, talvez ele tenha tido um orgasmo com o DX. Eu vi ele sofrer no DX, nesse de melhor color, viu? Vi ele sofrer pra caralho. Porque, tipo, eu vi ele jogando, vi outras pessoas jogando também. Cara, o Miracle, esse DX, ele tem algumas fases diferentes. E o chefe tem uma pegada diferente, só, tá ligado? Mas é o mesmo jogo, basicamente. Só que, tipo, o mesmo jogo já é difícil, sabe? Então, a galera tá eu vi a galera se peidando, não é na fase nova, é nas mesmas fases. Inclusive, eu não vi ninguém pegar a moto na fase da floresta. Que a moto, o cara vai, dá dois pulinhos lá... Praticamente chega no final. Tinha como até atropelar o chefe, só que agora não pode, porque ele bota na barreira e tal. Eita, eu vou falar com um cara que eu não sei onde é o próximo canto. Eu fiquei só avançando o coisa. É, vai que dá certo, né? Eu pensei até em pegar ele pro jogo zerado, cara, mas é o que eu tava falando. Acho que 60 conto tá muito caro pra o jogo ser ter pouca coisa nova, sabe?
Eu acho legal o Alex Kidd, sabe? Mas não o puta jogo que, meu Deus, eu tenho que ter. Eu tô isso com o Tartaruga Ninja e o Metal Slug Tactics, que eu nem imaginei que fosse uma tela tão grande. Tá, mas qual é o canto, meu filho? Nordeste, beleza. Como é que vocês seguiu na bússola da vida de vocês? Eu costumo usar o Brasil pra me guiar. Nordeste, onde é o Nordeste? Você olha. Sudeste, onde é o Sudeste? Sudoeste, Noroeste. Isso. Então é pra cá, peraí. Nordeste é nós. Atropela e ruxa no soco. É agora, por causa da cruz. Toma. Não, uma coisa o cara vê na bússola. A bússola é foda, a bússola é foda. Mas eu falo pra guiar assim, como o jogo diz, ah, Nordeste, você... Pra não ter que seguir, tá ligado? Olha, Breno. Faz isso comigo não, velho. Puta que pariu. Eu não lembro qual é o caminho. Um deles é um item. É, aparentemente não é aqui. O caminho é pra esquerda lá, mas deixa eu ver se aqui tem um item. Ô, cacete. Seiya? É você? Não, nada a ver, irmão. Posso tentar igual oeste, esquerda. Exatamente. Pronto, perfeito. Primos é um gênio. E um miserável. Deixa eu voltar. Eu tenho quase certeza que ali na esquerda tinha... Ó, vida. Oxe, esquerda de novo? Primos de... Primos. Como assim, primos? Primos endoidou. É, eu... Assim... Eu acho que pra tudo, quando a pessoa tá confusa, é bom a pessoa fazer associação que você entenda, foda-se. Se outra pessoa não entende, é pra você, sabe? Então eu gosto de fazer associação, então... Desde moleque, pra saber... Não quero essas porra... Eu lembrava de... Leste, principalmente Leste e Oeste. Isso aí é porque o nome é parecido. Nossa, isso é foda, você não vai confundir, mas Leste e Oeste... Era porque... Por causa do Velho Oeste. E cowboy e tal. Onde é que é? Lá pros Estados Unidos, no cantinho ali, ó. Então... Esquerda. O outro é a direita. Acabou-se. Cara, eu não vou pra cá. A dungeon não é pra cá. Vou tomar no pâncreas. Aqui que é melhor. Joga. Pra dungeon que é melhor ali. Olha aquele inimigo do Sonic. Sai. Tá morrendo. Entramos no Hightech World, né? Sabe o que é curioso? É... O Miracle World tem outros dois jogos, sabe? De fã. É a vida que eu vou acabar de perder. Tem o Miracle World 2 e o 3. De fã, né? Nunca joguei, cara. Eu ouvi falar no 1, no 2. Mas quando fui pesquisar, descobri que tem um 3. Eu disse, oxe. The fuck? Tá, aqui eu lembro que tem vários cantos pra entrar. E eu acho que o primeiro não é essa primeira porta. Vixi, olha a galera do mal. Vou entrar aqui só para os caras saírem. Lembro onde é, cara. Vou testar mesmo. Tá sabendo agora, né? Essa parte é chata porque é todo mundo parecido, sabe? Esses caras não morrem. Bom. Eu lembro que é duas besteiras. Um que tem uma Magnum. É muito Zelda, né?
Um que tem uma Magnum e o outro é a é parte... Mentira! E outro é a parte normal e pronto. Serve pra nada, é só... pra ganhar ponto. Eu acho que a cada 500 mil, uma vida. Fala, Felipe, beleza? Tô com medo do jogo. Faltava só empurrar os bloquinhos. Delícia. Vai morrer. Não sei se é pra cair aqui. Doideira. Às vezes o cu do cara fecha, mas... esse bicho vai pro canto só. Ih, que bosta. Não tava olhando, peguei essa porcaria. É melhor que nada. Cara, eu falo pra você, eu nunca gostei muito do Dimega. Tentei jogar, mas... pra mim ele é bem ruinzinho, o do Mega. Eu arrisco a dizer que foi por isso que não deu certo o Alex Kidd. Porque no Master System, pô, beleza, legalzinho e tal. Mas jogos do Master tem uns que são legalzinhos, beleza. No do Mega, quando você vê uns jogos responsa, aí você vê o Alex Kidd e você... não tá legal. Os caras resolveram Sejam manter a mesma jogabilidade escorregadinha. Mas venham na maciota, tá certo? Eita. E me resete, bem-vindo, valeu pelo follow. Dang. É, o jogo antigo eu não sabia disso, viu? Aí bota na doida mesmo. Medo. É a saída da abertura. Uma das casas que acho que é por trás, cara, ainda. Não lembro agora. Ô, buceta maluca. Crazy Shine. Vai ter que descobrir onde é que é a entrada. Pior que tudo parece familiar, sabe? Chato é isso. Fala, M. É o Gunpru. É um jogo tipo Zeldinha, sabe? É, aquele do Mega foi... acho que lançou no comecinho, não foi aquele do Mega? Foi no comecinho do Mega, eu acho. Aí tentaram de qualquer jeito. A galera da SEGA tá muito desesperada no comecinho. Aí saiu, sabe? Porque, tipo, pega o Sonic 1 pra comparar com o Alex Kidd do Mega. Cara, eu vou falar pra você. Eu nunca vi ninguém jogar o Alex Kidd do Mega no seu Weberan. Nunca. Você não vê ninguém fazendo live de Alex Kidd. De Mega Drive, não vê. Ninguém gosta dessa merda. O jogo é ruim mesmo. Ele é a pegada do Miracle World, só que meio esticadão assim. Pô, de novo essa merda. Quem é esse então. Pokémon? Tem Alex Kidd é pro o Mega. Xerife. Vestida de bem macho. Aí é que tá a graça. Tem o Alex Kidd pro Mega. É horrível. Mal pai isso aí, viu, Breno? Pior que ela é paia mesmo. Pega a bazuca logo. Ué, Brena, a vida é assim mesmo.
É porque o do Master é nostalgia, tá? O cara tinha, mas o do Mega, o cara tinha muita opção de jogo bom. Não que o do Master não tenha, mas no Master fica legal, sabe? Combina até, mas no Mega, pelo amor de Deus. Pronto, deixa eu dar um exemplo da Nintendo aí pra não dizer que... É como se o Metroid do Super Nintendo fosse aquela porra daquele... muito parecido com o Metroid 1. Sabe? Só que com gráfico um pouquinho melhor. Ia ser uma merda. Porque o Metroid 1 é uma merda. Não tem pra onde correr. É porcaria. É ruim mesmo. Então, tipo, você tem que saber o que tá bom. Não adianta, tipo... Ah, não sei porque deu certo. Eu acho que a galera gostou. Vamos manter. Não é assim. Tá ligado? Dá pra melhorar. Tudo dá pra melhorar. É, mas é que tá, por exemplo, o Miracle World, eu acho ele é legal. Só que ele tem uma jogabilidade meio escorregadiazinha e tal. Mas, pô, o jogo foi de 96, caralho. Não tem como o cara ficar... Que merda, tá ligado? Foi no comecinho do Master. Que é isso? Como é que eu entro aqui? Tá, deve ser saindo por aqui. Foi o comecinho do Master. Beleza. A gente erra, a gente melhora depois. Não é você que faz a mesma cagada no Mega. Não pode ser assim. Tá, vamos ver se é aqui. É, tesouro. 86. Se eu falei 96, confundi. Falei 86. O Alex queria o do Master System, aquele Miracle World que a galera chama. 86. O Shinobi acho que já é 90. Mas aí é que você vê. O cara pegou a ideia, pô, alguém deve ter dado. Pô, o que se ele fosse do mundo Shinobi? Os caras, pô, nada a ver, pô. O Alex Kidd com o Shinobi. Mas não é o mundo dos milagres, pode ter o mundo do Shinobi. Os caras, porra, gostei. Foda-se. Deu bom. Você nem mandou 3, sabe? É bom, é bom. Não é aqui, cara. De novo esse caralho dessa casa. 86, nem Mega Man, pra você ter uma ideia. Mega Man deu 87. Não tenho uma ideia. Contra eu não lembro, Castlevania sim. Ah não, essa que era a casa. Cara, é todo mundo parecido. Mas você vê, 86 você tá meio que comparando com o Mario do NES, que é 285 e tal, pareia. Aí você entende, pô, beleza. Ah, luva, ok. Mas, dá uma procurada aí, se quem puder, lógico. O Alex Kidd do Mega. Deve ser 90. Os caras fizeram bem no comecinho mesmo. Cagado, jogabilidade cagada. Eita, eu já vim aqui. Jogabilidade cagadaça. A mesma do Miracle World. Só que ele foca ainda mais na plataforma. Porque o Miracle, ele pelo menos ele bota umas partes pra você subir, ou você começa descendo. Tem umas perspectivas diferentes. Esse é só de um lado pro outro. Tem um sistema lá, né? Não é Jockey Pô, não. É um sistema meio Jockey Pô, na verdade. É meio estranho. 89, pra você ver, ó. Comecinho no Mega mesmo. Tava. Não sabia nem o que era. Não, bota Alex Kidd. Deu certo no Master. Bora. Vou entrar nessa parte normal mesmo. Péssima ideia, pô. Péssima ideia. A capa, ela é bem reconhecível. Porque eu via muito em revista e tal. Mas o jogo em si. Dia, talvez eu faça o jogo zerado do Mega Drive, mas eu prefiro aquele do Master System
que é o Lost Star, que o moleque faz. Ah! Dá um gritinho. Eu prefiro mil vezes aquele do que o do Mega. E não é porque eu sou. tô hateando, não, é porque o jogo é ruim mesmo. Pô, cacete. Era bom usar essa faca, né? Isso, Enchanted Castle, exatamente. Diz que a história tá mais enriquecida e tal, mas... Não adianta limpar a boca com um guardanapo de sujo de merda, né? Melhor você deixar a boca suja. Tô voltando. Lógico que foi do cu. Podia ser mais da onde. Vivo perdido, cara. A versão do Mega Drive eu não joguei, cheguei a jogar nenhum. Mas deve ser boa, porque ela foi lançada depois do Wonder Boy que eu fiz o jogo. Meu. Que é o Wonder Boy 3 ali. Aí lançou depois. Aí que é como se fosse o 4, né? A jogabilidade deve estar no mínimo melhor. E caralho. Lança chamas. Ô primo, tem um 6x6 também. Qual é aquele que tu me passou? Porra, de novo esse. Ah, Deus do céu, cara. Ah, talvez seja aqui que eu não fui pro caminho, que eu resolvi cair. Talvez aquele fosse o caminho certo desde o começo e eu caguei no pau. Esse novo jogo eu vi umas coisas que fizeram uma cagada, esse DX. Debaixo d'água o cara não pode usar anel, o cara não pode usar invisibilidade, tá ligado? Eu fiquei... Oxi. Porra é essa, tá ligado? Os caras no meio. Quem é esse Pokémon? É o... Xerife! Vestida de... Bem macho! Essa combinação é estranha, mas é engraçada. É o xerife vestido de bem macho. Que mole de Zelda é esse? Pelo menos tô no caminho certo, teoricamente. JBG, entre o X1, X2 e X3, qual é o que eu mais gosto de jogar e mais jogou? Eu gosto mais de jogar o X3, eu joguei mais o X1. Foi aqui que eu caí. É aí que você cai. Seiya? É você? Não, nada a ver, irmão. Pelo menos tô me curando, né? E o punho de ferro. Seiya! É você? Sim, sou eu. É tão simples essa dungeon aqui, sabia? Tão simples, cara. Você vai no canto, pega a chave, volta. É, foi o Primus que inventou isso aí. Do C, você nada a ver, irmão. É. Shit. Cara, daqui a pouco eu tô indo pro meu vídeo. Curucucu. Sem brincadeira, daqui a pouco eu tô indo pro meu vídeo, não é possível. Ah, de novo esse negócio. Cara, não sei pra onde ir. Seiya? É você? Não, nada a ver, irmão. Meu Deus do céu, BR. Bicho, eu fiz essa dungeon dois tempos. Eu entrei, peguei o punho num lado, entrei no outro, na outra casa, peguei a chave e fui pra porta. Acabou-se. Ou então eu fui pelo outro lado e abri a porta. Foi uma coisa assim.
Vou ter que se eu demorar mais 5 minutos aqui, eu vou recorrer ao gibi do passado. Não é possível, não. Foi boa, não foi? Também achei. Bazuca é bom. É, aí que tá. Eu tenho que pegar das duas uma. Eu não tô lembrando agora. Ou eu tenho que pegar a chave. Ou eu preciso chegar da porta lá do outro lado por baixo. É isso que eu não tô ligado. É isso que eu não tô ligado. Eu tô rodeando lá com a rapariga. O do passado treinou esse jogo. O jogo até tem, mas dentro da dungeon não. Ele só tem fora, assim, ó. O mapa é esse, foda-se. Última tentativa. Como é que eu vou fazer aqui? Vou ter que dar o cu duas vezes, é? Ó, tem uma coisa ali, ó. Cacete. Cara, pessoal, dungeon é muito simples, ninguém vai se perder. GPG aparecendo. Eu não sou ninguém. Vamos nós. Oh shit, here we go again. Já vim pra essa buceta várias vezes. Fala, Sami. Que Sunset Rider Hadash é esse? Meu Deus, Berg, deixa eu tentar por cima. Se eu sair de novo numa casa e não for o canto certo, eu vou voltar. Eu vou olhar o GB do passado. Então aproveita e vê um trechinho da live como é que tava, porque tem muita gente daqui que tava lá também. Matar saudades de vocês do passado. Porque essa live eu deixei no chat ali. Se é que eu não saio agora, né? Do coisa. É. Bem, talvez não precise. É Mega Man, é. É Mega Man. Então, mas aqui eu acho que eu já tinha ido. Melhor este bom é de bazuca. É, achei. Achei. Achei, achou o quê? Seu cu. Precisei dos GBs do passado. Curiosamente ou não. Achei! Achei! Achou! Seu cu! A foto ali no fundo é meio red, né? Parece um red. Ah, vai se fuder.
Rocket Launcher. Olha lá. Vamos embora. E conta pica. Ai, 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 sabe? Tô só rodando, like a Rupariga. O chefe deve estar aqui, meu irmão. Tá com a porra. Quarta dungeon ainda. Isso não zera, não. Metade do jogo agora. Gabru! Gabru! Eita, eu lembro. É as menininhas. Acho que é as menininhas aqui. Essa música pelo menos é massa. É um fantasma, pô. A parte 1. Esse é chato, né? Morreu, tá parado. Índio de madeira, hein? Deixa eu aproveitar esse. Toque, toque. Quem é? É o sua mãe. E Alex Calda, beleza? Boa noite, amiga. O quê? Você é o Seiya? You are Seiya. Trezuri. Acho que eu ganhei vida agora. Uma vida. One fuck vida. Eu lembro que eu tinha anotado num caderninho, num bloco de notas, o que cada dungeon tinha. Sai. Esse era um momento bom pra pegar a cenoura. Você disse cenoura. Cenoura feita de pipoca. Caralho, que cenoura é essa? Amizades, o jogo que às vezes me fala. Mas eu nunca vejo ninguém jogando direito também. Que a galera fala bem e tal. Assim, quem fala, fala bem, né? Quem não joga, não. Como é que posso dizer? Quem fala, fala bem, mas quem não gosta, acho que nem fala. Nem menciona. É aquele jogo... Putz, eu esqueci. É um jogo de RPG. Aquele RPG criado por um cara que fazia, parece que era hack do Earthbound. É um jogo bem conhecido, um indie bem conhecido. Que o bicho mais conhecido é uma caveirinha. Eu esqueci. Undertale, exatamente. É bom, Undertale. Presta. É bem legal. Tá bom. Eu sei que tem o modo pacifista, eu acho que jogou. Modo pacifista, o modo matar todo mundo. Ele não é modo pacifista, eu mato todo mundo. Sejam bem-vindos. Mas venham na maciota, tá Gosto certo? Gosto e presta. Sawyer, valeu pelo follow.
Na montanha leste do vilarejo existe uma mina abandonada. Aqueles idiotas não são costumados a base. Lá, lá. Tá, leste, né? Pera, leste de onde? Do vilarejo. Ah, é direita aqui. É um puta jogo. Será que tá pra zerar rápido ou não? Qual é a média aí de zeramento? Eu não falo as cegas, eu falo. Acaba já manjando as putaria. Ah, isso é bom. Ah, esse cara ele. É, o cara só compra essas porcaria. Traduzindo em português, bem feito e tal. Tem promoção essa porra desse Undertale? Porque tá uma mega promoção dos caralho, né? Deixa eu ver se esse filho da puta me ensina alguma coisa. O cara tá enchendo os Kengo. Eu jogo às vezes, só aí, eu jogo indie. O jogo me chamou a atenção. Tem alguns que eu curto muito. The Message eu acho fantástico. Chroma Squad eu já gostei muito também de jogar. Seiya? É você? Não, nada a ver, irmão. E o cara? O Leop tava me falando do jogo do conhecido dele que fez um jogo de RPG massa demais. Depois vou ter que dar uma olhada. Wonderboy, oi? Quer dizer, cadê o... Como... Pera aí, o Diego falou alguma coisa. Ah, o Wonder... Como se escreve? É, Wonderboy, Wonderboy. Cara, será que foi você que fez o... Não, mas o cara eu acho que era gringo. Cara... Interesse eu tenho, Sawyer. Eu só não sei se eu consigo trazer tão cedo. Ou tipo, talvez uma live depois, dependendo aos poucos. Porque é, por enquanto eu tô com Alundra 2, né, na quarta-feira. Seja que costuma ser jogo retrô. E eu tô meio que treinando pra uma race que vai ter dia 10 agora. Mas se qualquer coisa, esperar um pouquinho. Pior que essa race eu não treinei em nada. Os cabas já estão me cobrando. Mas qualquer coisa eu posso pegar, jogar um pouquinho. Faço uma jogatina, faço um vídeo e tal. Pronto, ah, pode ser isso aí. Pô, valeu. Posso fazer um vídeo pra ver se a galera conhece também. Speedrun pacifista, Undertale 1 hora e meia. Não, mas eu não queria ser pacifista, queria matar os amigos. Naruto eu já assisti JP, mas há muito tempo eu parei, sabe? Eu parei na época da... Ah, eu lembro disso, isso é um bug comum, isso é um bug muito comum. Eu parei na parte que tem uma cachoeirazinha lá do Naruto. Aqui nem inimigo é. Tem uma cachoeira lá, ele solitava o Sasuke, ele tava com uma, duas caudas, sei lá quantas caudas tinha. Aí depois dali eu larguei. Nada, meu filho. Por que não dá nada? Ah, nada. Beleza, Sawyer. Valeu. Cyber Legend? Não, que jogo é esse? É bom? Cyber Legend. Poxa, eu tô querendo ir pra cá, mas aqui é a primeira dungeon. O cara é foda, patroa. Cyber Legend, que eu lembro é... Não, Cyber é negócio de metal, né? Não sei o que é isso. Pra mim, se você falar qualquer tipo de jogo, eu vou acreditar, porque eu não me liguei, não. Não consegue nadar aqui na... Ah, ele consegue nadar em qualquer água. Ok. Acho que é pra cá mesmo.
Ou não, né? Esse jogo eu não vou zerar hoje, não. Tô só meio que treinando mesmo. Meu irmão, eu vou enxugar esse negócio, peraí. Tá muito troncho. Porque tá aparecendo o nome do cara depois, é pra ficar tudo uma coisa só, pelo menos, né? Deixa eu dar uma enxugada aqui. Deixa eu ver aqui como é que eu faço. Dia 11, 12 de julho. Com 0 100%. Deixa eu ver se assim já melhora, peraí. Pronto, já ficou melhor. Ficou no... Não. Ficou melhor não. Deixa eu ver agora. É, não. Tá ruim isso. Como é que o checker fez, então? Beleza, Sawyer. Valeu mesmo, man. Depois eu dou uma olhada. E aí, Tolói, amiga? Fala, Tolói. Como é que você tá? É, ô Sawyer, é porque o Patrick tem um pessoal aqui que é meio taradão, sabe? Aí se tiver mulheres por ali, a galera vai querer. Vai se animar. Mais ainda. Cara, não tô... Deixa eu ver aqui. Retro Race de Mega Man X4. Ver se agora tá mais enxuto, peraí. Não dá ainda, cara. Tô conseguindo, meu irmão. Peraí, eu vou conseguir. Live de coisa aqui.
Deus do céu. Acho que eu posso tirar esses parênteses, acho que já ganha espaço. Deus do céu, esse é um pesadelo limpar trilhos na minha vida. Tá difícil mesmo. Ih, mas e aí, vai jogar ou não, Davi? Pera aí. Seta maluca. Beleza. Tá, eu acho que tá bom agora, né? Agora acho que foi. Agora acho que foi. Peraí, deixa eu ver um negócio aqui, eu acho que tá errado aqui. Tá errado aqui. Peraí. Essa música é boa demais. Ai, consegui. Peraí. Tá, eu acho que agora vai. Pronto, pelo menos o negócio acho que tá arrumado ali. Mas o jogo curto não é uma coisa ruim. Ih, como é que eu pego aquele? Jogo danado. JRPG é bom demais. Esse cavalo é chato demais. Jogo de Jinjan. Vida? Ah não, me conto. Nossa, como é que eu de vida que me conto? E aí, Nilton? Exatamente. Às vezes é melhor o jogo curto, honesto, do que o jogo longo que fica enrolando. Exatamente, o Nilton falou tudo. Pronto. Bota... Olha. Pego como exemplo o... Aquele jogo do Bloodstained, Curse of the Moon, o segundo. Meu amigo, eu joguei pra cacete. Ali tem, tipo, é o mesmo jogo, que tem vários episódios lá. Eu joguei várias vezes. O 1 também joguei muitas vezes, jogo curtinho, tá ligado? Pronto, hoje, se você for pegar um jogo pra jogar, é mais fácil você querer jogar, por exemplo, um Goof Troop do que um Zeldinha. Porque às vezes você quer jogar, pum, acabou. RPG no caso é um pouquinho maior que isso, né? Mas, por exemplo, às vezes é melhor um RPG de 6 horas do que um RPG de 70 horas. Tá ligado? Porque o cara joga uma vez e você fica já triste. O longo, né? Eu tenho o Final Fantasy VIII como o melhor RPG da minha vida. Porque eu sou idiota, porque eu só joguei uma vez.
A vez que eu joguei foi a vez que eu zerei e foda-se. Nunca mais peguei mais. Capaz de se eu jogar algo contra tanto defeito. Eita, peraí, eu não enfrentei chefe, não enfrentei. Eu nem tô ligado. Pronto, o Nilton deu um exemplo bom. Cara, Monster Boy é um jogo foda pra caralho, tá ligado? Só que ele é muito longo, bicho. É um jogo de plataforma. Sem brincadeira, ele deve durar 10 horas pra você zerar. É um jogo de plataforma. Porra, Metroidvania do cacete. É foda, pô. Cansativo, sabe? Aqui chove, eu boto casaca. Eu tô ligado. O Nordeste é complicado. Agora tá um pouco frio, né? Quer dizer, porque tá de noite. Eu moro no Nordeste também. Nordeste quando é... Porque eu não sou uma pessoa muito acostumada com quente, tá ligado? Aí calor, já fico chateado. Vamos lá, passa de qual dungeon mesmo, nem sei mais. Peraí, vamos leste. Cara, eu juro que eu passei do inimigo, não foi? Distraí tanto que eu nem lembro mais o que eu tô fazendo. É ali em cima mesmo. Acho que foi pelo caminho errado. E aí, Borghetti, beleza? Rapaz, é bonzinho que só esse jogo, pô. Ah, você vê que ele é bem bonitinho, né? Coloridozinho. Oxe, é bem legal ele. Divertido. E não é longo, não. É porque eu não tô lembrado mais dos esquemas, mas... Teve uma live que eu tava sabendo o que fazer. Eu zerei em 2 horas, tá ligado? Isso ainda conversando com a galera e tal, de boinha. Sem tá rushando. Ah, é aqui. Mas será que eu entrei aqui já? Ah, não. É aqui mesmo. Tá certo. Aí você vê que tipo, o cenário vai mudando bastante, né? Vai ficando mais interessante. Tô numa mina agora, abandonada. Maluco com a bazuca. Doideira. Acho que é aqui que eu pego a magra. Não, o que me surpreende não é a Nintendo não ter processado esse jogo. É o Shinchan não ter processado esse jogo. Porque o moleque é igual o Shinchan, pô. Esses meninos normalmente indicam um tesouro. Ó, isso aqui é igual a partezinha de... Isso aqui a galera nem disfarçou. Bolinha. É. Balanceada essa bazuca. É. Balanceada. Ô, Soya, mas deixa eu passar a race lá pra depois do dia 10 aí que eu pego o jogo e a gente... Jogo, faço sorteio na hora. Por isso que também não é muito longo, então dá pra brincar de pega-pega. O cara mata escorpião na bala, meu irmão. Doideira demais. E a Lorena, bem-vinda de volta, amiga. Bang. Sabe o jogo que eu queria fazer jogo zerado? Sonic Spinball. Mas o jogo não, é, não gosta de mim tanto quanto eu gosto dele, sabe? Aí fica difícil. Pra cá mesmo. Boa, beleza. Ou só é, sabe o cara que curte e que de repente você pode ir lá também? Eu não sei se ele, porque ele não faz... Eu não sei se ele faz muito jogo indie. Mas ele gosta muito de RPG. É o Dan do Retro Level. Ele gosta muito de RPG. Então, de repente, com ele, pode ser que ele faça também. Eita, eu lembro que esse cara... Esse é o motivo de você ter dinheiro. Esse cara fica cobrando o tempo todinho. Se quiser, skin de Jacan, vou lá. Já pensou? Cara, eu tenho quase certeza que é nessa mina que tem mais uma arma. E eu acho que é a Magna. É capaz de jogar, porque eu não lembro muito do Dan jogar jogo indie, sabe? Mas ele é viciado em RPG. Fanático. Ó. A Jota do cacete. Isso é o chefe. A gente tá pagando pro chefe. É brincadeira. Tá.
Mas eu tenho quase certeza que é o outro caminho que eu pego a magra. Deixa eu procurar aqui. Opa, calma, amigo. Ih, me tranca. Ah, use. Tô dizendo a você. Acabou aí com os lança-chamas. Oxi, lança-chamas é lança-chamas, é Uzi, bazuca. Tô com a Magna agora. Magna é boa porque é infinita. Porque assim, essas armas que eu tô pegando aqui, elas acabam, né? Temporário só. Infelizmente, uma coisa que é chata nesse jogo é que a arma substitui. É broca, é boa. Essa broca, meu amigo, é mata-chefe. Matadora de chefe. Matadora de chefe. Aí você não pode mudar de arma. Isso é chato, sabe? Tem que acabar toda. Mas o bom é que a broca é no outro botão. Aí é tranquilo. É o chefe já. Eita, mas eu não sei se... Tá, deixa. Não, considero você perfeccionista não, Nilton. Você não é perfeccionista. A palavra que você tá procurando é impossível. Perfeccionista não. Tô dizendo que você é ruim, mas perfeccionista não é a palavra que define você. Se não me engano, é bem jamelão essa fase. Tem que ficar do canto abaixado, parece. Hack de zero. Eu lembro do canto que dava pra me salvar, mas não tô achando o canto. Jurar o cara ficar no canto parado, sem fazer nada. Bater na mão dele. Nossa, tô fazendo muito rápido. É na mão, velho. É, pronto, agora ele não vai me acertar. Era isso. Caralho, correu não. Essa parte aqui é GG. Eu confundi a parte. Só se abaixar. Essa parte se abaixar é muito contra, né? Exatamente, foi uma meta. Se for o jogo da meta. Que eu acho que foi até o Nitinho que bancou a meta. Oxi, o bicho morreu antes de eu atirar. Borghetti, já fiz muito Retro Achievements. De jogar, né? Criar Achievement nunca. Mas de jogar já joguei muito. Mas hoje em dia eu não jogo mais não. Eu curti, achava legal, sabe? Só que com o tempo, já expliquei isso algumas vezes, mas com o tempo as conquistas ficaram me consumindo, sabe? Então
chegou um ponto que eu fiquei com muita vontade de parar o canal, de fazer vídeo e de fazer live só pra ficar pegando conquista. Foi aí que eu vi que era hora de parar. É divertido, é legal, mas consome você todinho. Eu, a mim. Tô falando quem joga, tô falando quem cria. Mas a mim consumiu, eu resolvi parar. Tanto que os meus jogos favoritos, tem o Chacan, que eu terminei platinando lá. Mas um dos meus jogos favoritos é o Maximum Carnage. Eu não platinei ele ainda. Nem quero. Ele tem umas coisas difíceis lá, mas tipo, eu quero continuar gostando do jogo, quero jogar o jogo. Eu sei que eu gosto muito dele, mas não é platinando que eu vou gostar mais. Que Chacan eu platinei, não mudou muito pra mim. Porque é muito vistoso, sabe? O cara tá com o nome no ranking lá. O cara tá com... Nunca tem que voltar a caminho todo, hein? O cara tá com o nome no ranking. O cara ganha muitos pontos e ficar subindo em ranking também é muito legal. Exatamente, exatamente, exatamente. Você pegou o ponto. O cara perde. Exatamente. O cara perde a tara de jogar o jogo. Porque aí o cara fica... não quero mais jogar ele. Já platinei. Se o cara já platinar o jogo... o cara não vai querer mais jogar. Eu tava no ponto porque eu tava caçando o jogo que eu não tinha platinado. Jogo que eu nunca tinha jogado na minha vida. Tinha um jogo que eu lembro que eu fiz até uma trapaceada. Era Hellbound, Fatal Gun. Art of Fighting 2. Porque tem um truque que você faz pra ficar invencível. Você faz um código com o segundo controle. Aí o primeiro player não morre mais, não toma mais dano. E o achievement era você matar sem perder life. Matei todos os inimigos. Eu levava porrada, mas perdia life. Platinei. Eu acho que mandamos tá dando rank. Então, tipo, tem umas formas de burlar, né? Mas a questão não é nem essa. É que, cara, não vale muito não. Você tá roubando! Foi isso, eu roubei. Tinha jogo que eu nem conhecia, aí tipo, eu procurava, pô, não tem ninguém no rank, eu começava a treinar pra poder ficar o primeiro, tá ligado? Costumava ficar. Aí, bom, pô, aqui... Minha conquista vazia. Nunca satisfez em só conquistar a mora e conquistar os vídeos, né? É danado. Mas assim, eu vejo nada contra a platina, conquista e tal. Até porque é uma forma de você, às vezes, de você aproveitar certos jogos, por exemplo. A cara tá indo pra vender. Por exemplo, um jogo que você gosta muito. Às vezes você quer qualquer desculpa pra jogar ele, tá ligado? Aí você vai pra platina e vai, tentando, tá se divertindo. Mas eu acho que tem que ser uma... Eu acho que tem que chegar no limite de que você tem que estar se divertindo fazendo isso, pelo menos. Tá ligado? Porque a minha... Como é que se diz? A minha diversão na época que eu tava não era necessariamente eu estar jogando. Era tipo, eu consegui a conquista. Eu consegui platinar, sabe? Essa era a minha tara. Todos os finais, Joseph? Não, acho que não. Acho que não. Eu fiz só alguns melhores assim. E é porque tem final que é... O cara tem que jogar o jogo todo por causa de besteira, tipo... No final S, o cara tem que libertar os corvos lá e salvar pelo menos uma amiga dela. No final A, o cara tem que fazer a mesma coisa, só que não salva os corvos. Não liberta os corvos. Então, tipo, fica meio... Mas eu fiz alguns, sabe? Tá nessa pilha do Breath of Fire 2, né? É, cuidado, cara, cuidado. E às vezes tem jogo que os caras botam uns achievements que é pra você dedicar sua vida, tá ligado? Principalmente RPG. Às vezes tem uns RPG que... Assim, beleza quando você tem que... Quando você... Em uma zerada você consegue. Mesmo que tenha partes difíceis. Mas tem RPG que você tem que fazer várias vezes. Você tem que zerar várias vezes o RPG. Eu fiz uma conversa com o Dragon Quest 1. O cara tem que zerar... As mais difíceis era... A maioria era simples. Mas as mais difíceis era... Você precisava... Zerar o jogo. Aí, na primeira dungeon, tem uma princesa lá. Só que ela não é obrigada a você salvar ela, mas se você
Zerar o jogo sem salvar a princesa é uma conquista. Se você zerar o jogo e salvar a princesa, é outra conquista. Se você zerar o jogo e salvar a princesa e levar pra o rei, é outra. É, tem cheio desses mantinhos, tá ligado? Aí eu ficava, nossa. É, quando tá parando de divertir, não fica legal não, Lorena. Inclusive, eu tava numa paranoia tão grande que as séries que eu fazia no canal era de retroativement. Assim, não, a série era normal, mas eu jogava pelo retroativement. Então, tipo, imagine Mega Man 1. Hoje eu fiz, recentemente eu fiz um vídeo, era num vídeo só. Mas Mega Man 1, eu sempre pegava um jogo quando fazia a série, eu treinava o suficiente pra fazer um vídeo. Então era tipo meia hora, 40 minutos, eu treinava o suficiente pra aquilo. Aí eu fiz série do Mega Man 1. Eu treinei o suficiente pra umas meia hora, mais ou menos 40 minutos, pronto, gravei. Pra gravar a segunda parte, eu tava no hardcore, ou seja, eu tive que jogar a parte do primeiro pra depois começar a gravar do segundo. E se desse errado, voltava. Começava a gravar, aí fazia a parte do primeiro e começava a gravar do segundo. Depois a terceira parte, mesma coisa. Ninja Gaiden 3 foi essa mesma merda. Eu lembro que quando eu tava na terceira parte gravando, eu já tava flutuando no jogo, tá ligado? Eu nem morria mais. E tão treinado que eu tava. Inclusive do Retroachievement ficou no GN3, ficou faltando só matar o último chefe com o life cheio. Porque eu conseguia matar sem tomar dano, mas ao longo da fase eu apanhava. Então, oxe, trampo danado, vale a pena não. Aí e pior, Lorena, que eu ficava pra tipo, pra ter como provar, pra caso o pessoal acha que eu tô enrolando na série, sei lá, eu disse, bicho, tá num ponto que não tá bom não. Deixa eu até conversar com o cara ali que eu tô conversando aqui, eu tô me distraindo, não sei onde é que eu... Pronto, tem que... Então o cara fica louco, sabe? Eu, pelo menos, né? Porque eu sou o tipo de pessoa que quando pega um negócio pra jogar ou pra fazer ou pra viciar, eu pra largar é foda. Então eu sou esse tipo de pessoa. Tá. Essa parte da cachoeira, não lembro quem é que me ensina a subir essa porra. Ragnarok Zero, jogamos em live, tá morto. Ixi, servidor vazio. É. Pronto, esse foi um momento também, Patrick. Aquele momento eu tava no momento que eu comecei a jogar Ragnarok, eu tava viciado. Eu dei uma viciadazinha rápida. Foi uma semana só. Só que foi o suficiente pra que, tipo, quando eu tava na live eu não tava nem falando, porque eu queria só jogar. Eu só tava afim de jogar. Upar, de ficar foda, não sei o que. Eu não queria mais jogar mais nada. Aí eu não. Vou upar essa porra. Cuphead já. Eu zerei. Acho que foi uma live. Eu precisava fazer um jogo zerado dele, né? Seria bom. Seria uma live. Deixa eu ver se esse cara vai me ensinar mais alguma coisa. Ah, tem que falar por aqui. Ah, tá. Mario do Sul, beleza. Eu descobri que o servidor de Ion voltou. Então, pronto, é o que eu sempre falo. MMO é o meu... É o meu crack. MMO. Então, tipo, começa a jogar, fodeu. Só quero jogar ele, tá ligado? Eu sou isso pra muita coisa, né? Vem pra comida também, por isso que eu sou meio gordo. Meio assim, né? Então... Como eu quero, meu irmão, é agora. Eu tenho sorte de não ter me viciado em nenhuma droga, porque senão... Não é porque também não fico experimentando. Porque senão eu ia estar fodido. Eu tava vendendo a casa toda pra compor as minhas coisas. Tira o maluco. Ah, isso aí é uma porcaria. Essa técnica é uma bosta. É bom pra quem não tá vendo nada o que fazer, né? É assim, ó.
batendo pra tudo que é lado. Vai pra qualquer lado, meu irmão. É, plataforma. É, aí que tá. Engraçado, o jogo 2D terminou ficando mais pra indie. Porque talvez seja mais fácil fazer do que 3D, não sei. Isso aqui tipo. Vai pra qualquer lado, meu irmão! Tu sobe. É só você subir. Só que não quer dizer que é um jogo inferior. Sejam bem-vindos. Mas venham na maciota. Daniel, valeu tá pelo follow. Só que não quer dizer que é um jogo inferior. Tem um jogo 2D que é fantástico, tá ligado? Mas eu já vi até conversa de tipo. Pronto, aquele Metroid. O 5. Da galera falando. Oxe, preço cheio em jogo 2D, tá ligado? A galera já tá. Já tá anoiada, tá ligado? Se não for 3D, nem vale. Acho que é por aqui. Exatamente, prefere jogo AAA, jogo que tem uma aparência foda, mas seja bugado pra cacete, né? Digamos que o Metroid 5 seja do caralho. Água na Carol, água! A galera prefere um bugado como o Cyberpunk da vida. Prefere estar nesse, mas ele pelo menos. Mas pelo menos é o caralho. Você tá bugado pra caralho, não vale a pena jogar, pra que você tá? Sabe? Eu acho que é que nem escolha pessoal do jogo. Água na Carol, água! Escolha pessoal de jogo. Gosto é gosto. Por exemplo, não importa se o cara gosta. Se o cara prefere esse jogo que Zelda. Água na Carol, água! Que é Link to the Past. Ué, Brena, a vida é assim mesmo. Ah, mas a Link to the Past é mil vezes melhor. Pra quem? Pra quem prefere esse jogo, é esse jogo, foda-se. Não tem. Botam duas torres agora, até que não é tão longo agora, mas enfim. Curucucu! É, só se inscrever é bugado, mas tem gráfico foda. Eu acho que vai dar mais do gosto, sério. Vi qual era do dragão, é que ele não vai fazer agora. Ah não, referência eu não saquei, foi o que ele falou ali. É, isso é foda, Alex. Os jogos pesam demais, são muito pesados. Cada jogo 300 pau, pô. Dói na alma. Assim, eu posso ser meio radical, mas eu acredito que um jogo pra valer 300 conto, você tem que ter pelo menos 100 horas de jogo. Tem que ser um jogo que vale isso. E eu falo uma coisa que parece estranha também. Tipo, eu detesto jogo de futebol. Detesto. Pra mim, porra, é o pior jogo. Inclusive, eu conheço pessoas, tenho colegas, inclusive, amigos, infelizmente, que só joga jogo de futebol. Só jogo de futebol. Então o cara compra Play 4 pra ter PES e FIFA. Aí depois o cara compra Play 5 pra ter PES e FIFA também. Só. E os caras pagam o valor cheio a porra toda. Os caras são idiotas? São, mas a questão não é essa. É que tipo. Mas pelo menos eles gastaram só isso. Porra, mas o cara comprou um videogame caro pra cacete pra só pra esse jogo. Mas ele não vai gastar com mais nada. Se for prestar atenção, vai ser mais barato do que o cara ficar. Qualquer outro jogo, o cara pegar pra testar, jogar um pouquinho e deixar pra lá. Jogar um pouquinho e deixar pra lá. Ele vai jogar o resto da vida dele. Ou até lançar um outro FIFA. Mas você entendeu. Joga pra caramba, pra esquerda. Aí que tá, Daniel. Eu não tenho nenhum videogame, sabe? Hoje em dia eu não tenho tanta tara em pegar o console. Não. Às vezes eu vou pelo jogo, mas eu acho que nem sempre. O cara tem que estar tá muito, como eu falei, o cara tem que, no caso dos caras de futebol, o cara tem que estar tá muito vidrado em futebol pra poder pegar um jogo da porra de futebol. Pô, pior que eu acho que nem aqui é o caminho. Ah não, é lá pra cima.
tem que fazer microtransações pra que essa porra? O cara só não joga jogo de futebol? Microtransações pra quê? Pra comprar um time? Pra comprar um skin, essas merda? Ah, ter o jogador que o cara quer, é. Aí fudeu, é. Então o gasto do cara é infinito, é. Vou desconsiderar essa menção aí de jogos de futebol, deixa pra lá. É, tem razão. É, o cara comprar todo ano é foda. É porque os caras já perceberam que tem gente que compra, né? Daqui a pouco vão estar fazendo que nem carro. Esse é o FIFA 2021/22. Esse é o FIFA 2021/22. Esse é o FIFA 2022. Esse é o FIFA 2022/23, tá ligado? Aquela que o carro faz essas merdas. Porra, me perdi agora. Vai gostar dessa merda. Vai pra baixo. Eu particularmente console forever, né? Eu acho assim, tirando algumas exceções, o cara com puta console já era, tá ligado? Tem muito emulador legal que o cara pode jogar, tem muito jogo que lança pra tudo, sabe? Acho que tem uma variedade maior, porque o console chega uma hora que o cara compra caro, às vezes, um console, e depois descontinuam ele, você fica, pô, que chato, aí você tem que comprar um outro pra onde você vai. Evita loot box, putz, ah, vai se foder também. É. Cachoeira aqui? É. Não lembro como é que faz o Shoryuken, peraí. Ah. Não tem como não ser referência ao Shiryu, porque tipo, como é que tipo em uma cachoeira você fazer um tipo um Shoryuken e você subir a cachoeira no seu Shiryu? Não sei nem como é que escreve Shiryu também. Você caminha pra cá. E ali é uma bolinha. Mas é descendo só. Mas pronto, uma coisa inclusive que uma vez o cara falou e fiquei pensando, caralho, é mesmo. É, se eu vou prestar atenção, o Pokémon é o FIFA da Nintendo. Todo ano tem a porra no jogo novo daquela merda. É a mesma coisa. Já dizia o GB, já é a mesma merda e aventura. Tá ligado? Lootbox nova. E assim. Daí você. Mas não escolher. Aff, não, o lootbox eu tô ligado que é aleatório, mas puta que pariu, viu?
vai daqueles jogadores que querem platinar um jogo para o jogador que quer ter todos os personagens. Aí, agora faz sentido, Fernando, aquela piada que eu vi, tipo, o cara: ah, eu vou conseguir desbloquear todos os personagens, e o cara com controle, e depois o cara: ah, consegui desbloquear todos os personagens, e o cara com cartão de crédito, tipo, 1990 e poucos, e depois 2020, sei lá. Essa igual a Torre do Zelda. Doutor Rizona. É, esse meme eu não tava ligado que era isso. Porra, aqui eu lembro que pra um lado é a roupa, pro outro é o caminho. A roupa de defesa. Essa arma eu tô a mais forte. Inclusive a usa é pior que essa. Inclusive às vezes vai muita gente, por exemplo, me pergunta: pô, GB, por que tu não compra a Game Pass? Game Pass, se não me engano, tá R$5, né? R$5 3 meses. Vai, porra, pô, que foda. Beleza, mas você não vai jogar nenhum jogo. Tá ligado? Eu sou muito assim, o jogo que eu pego é só pra jogar em live. Só pra jogar em live. Porque em off eu jogo os que eu tenho mesmo. Tipo, foi legal aquelas lives. Qual é o que, certo? Foi legal aquelas lives do Resident 8. Mas e agora? Nunca mais joguei. Foi 180 aquela porra. Tá ligado? Pô, mas tu jogou muito, você jogou, sei lá, 50, 60 horas. Pô, beleza, mas agora sinto vazio. Sabe? Diferente de quem ganha o jogo. É, sim. É bom se você tiver tempo. Pega um jogo, zero, pega outro jogo, zero, pega outro. Aí vale a puta pena. Tanto que os Ninja Gaiden tem nessa porra. Um Dead Space alguém me deu, alguém me presenteou. Eu tenho um Dead Space 1 e 2. É, a Epic dando direto. Então, eu até falei, não foi daquele meme do Chaves que eu achei genial. Que a galera revendendo refresco, o Chaves é a Steam e a Epic é o Kiko. E a Chiquinha. Dá o que, man? E a Chiquinha é tipo a gente, que é o comprador. Aí o Chaves: eu vendo por 90 mangos. Aí o Kiko: 70, aí 80, aí 60, ok, vai. E vai descendo até que o Kiko: eu dou de graça. Que é Epic. Ele se achando o melhor, tá ligado? É engraçado demais. Dessa vez me estressou muito aquele jogo. Eu vou ser sincero, eu não sou muito fã do jogo survival. Assim, eu gosto de survival puxando pro Resident, que você tem mais bala do que inimigo, sabe? Você desce a bala, eu gosto assim. Mas pra você ficar com 6 balas administrando 30 inimigos, eu não gosto muito não. Você tem que ficar saindo correndo o tempo todo, eu não sou muito fã não. Vou lhe matar. Tá usando amigas. O Dead Space é muito estigma de rendiça. Ah, você tá muito achado. Sim, God Survival, que é os zumbis que survivam a mim. Meto bala, entende? Tem que ser metendo bala, entende? CS. Talvez. Gostava dos antigos, eu joguei uma época com a galera, mas foi um antigo. CS eu gostava, CS. CS era legal. Mas esse novo eu tô nem ligado.
É porque eu acho que uma coisa que é meio chata é tipo galera valenta na internet, né? Isso é meio chato. Que aí o cara tá com o microfone aberto, o cara fala a merda que tem que falar e fica por isso mesmo, é chato. Que coisa é normal, o cara fala merda, o cara apanha também. Vai falar bosta pra pessoa errada, você se fode. Que tá a molecada. Detrás é de peça. Eu acho que é aqui o canto certo. Essa buceta. Bom, até porque essa porra tem um recuo chato, eu não quero cair. Cacete. Bombinha. Tanto que quando eu tava jogando Resident 8, eu me diverti muito no modo mercenário, que é tão divertido. Acho que é feito pra isso, né? O cara sair metendo bala, entende? Dark Souls, não sei se mímica aí, porque esse mímica é difícil, olha aí. Demora pra matar. De novo. A gente ainda voltou, pai. Ah, tem mapa mesmo. E mapa igual ao Zelda do Link to the Past. Mas pelo menos você não pega o mapa, não precisa pegar mapa e bússola. KKK, super vantagem. Elden Ring vai ser em mundo aberto. Mas não é mundo aberto Dark Souls, não. Como assim mundo aberto? É porque é um lugar muito longo, grande, é? Eu não entendo o conceito de mundo aberto. Igual a Link to the Past, exatamente. Não, mas aí também foi exagero. Pelo menos ali mudou o coração pra bolinha, né? Mas aquela ali foi... Ali disfarçou. Tem mil formas de você fazer a porra no mapa. Não, mas isso a gente tá falando, brincando, né? Porque é que nem no Metroid. Metroid, Super Metroid inventou o mapa. Até hoje a galera usa do mesmo jeito, cara. Do mesmo jeito, todos os caras levando, é a mesma coisa, pô. Nem pra tentar diferenciar um pouquinho. Ó, oh, chefe. Deixa eu ver se pelo menos os caras dropam uma coisa boa aqui. Deixa eu ver se eu pego uma broca. A broca é boa. Eu achei essa buceta. Esse Horizon Dawn tava uma promoção boa do caralho, né? A mulher aberta, tipo, ah, sim, gigantão, que você sai mais andando que matando, né? Hades? Eu acho que eu já vi um cara jogando Hades, não com a visão de cima meio visão meio Diablo, né? Só que você não joga tipo Diablo, né? Assim, meio bagaceiro do cacete, né? Me pareceu massa ver um cara jogando. Roguelike. É, eu também não sou muito fã de roguelike. Eu viajo no jogo que você permanece com as coisas, não é que você... Puta, você recomeça aí. A Chun-Li da vida. Porque não tá copiando muito Zelda, né? Vamos pegar outra franquia. Lembro que é fácil pra caralho matar essa arma, né? Já foi uma. Já caiu certo. Já foi. Sim, isso eu não gosto não. Ah, pior ainda. Ele retorna para um mapa diferente.
É, isso é uma coisa que me afastou do Bind of Isaac, que todo mundo falava, porra, Shebid, esse jogo é a sua cara, mas é aí que tá. Pra mim é o pior tipo de jogo. Ah não, chefe é babaca. Pra mim o pior tipo de jogo é tipo Bind of Isaac, tá ligado? Porque tipo, ah, o Dead Cells é assim também, é, já não me animo a pegar. Porque tipo, eu gosto de um jogo que eu possa treinar, eu possa entender o que é que funciona e prever e já fazer. Não é tipo, toda sala é doideira. Aí é foda, tá ligado? Aí me fode. Isso aí beneficia um jogador que é habilidoso e tal. Eu não sou, eu decoro e eu executo. Só assim que eu faço. Mas pra toda vez toda dungeon é uma surpresa, eu não quero não. Não gosto não. Tanto que eu aprendi a gostar do Super Metroid depois que eu descobri o lugar de tudo. É, não, tô ligado. Nem item igual, eu sei. É, pronto, o Bind of Isaac é assim, muda tudo, muda dungeon, muda pra, tipo, de certa forma, incentiva um, como é que se diz, um fator replay, porque, tipo, toda jogatina é diferente. Mas eu acho que no caso do Bind of Isaac, filha da puta, mano! Bind of Isaac e muitos jogos de roguelike, eles são mais feitos pra pessoas casuais, sabe? Porque o cara que tá jogando direto, às vezes o cara, tipo, quer macetar a porra toda, tá ligado? Ou você faz uma forma randomizer, né? Ou você bota um modo que seja roguelike. Bota uma forma, bota um roguelike. O Bind of Isaac, o cara tem que estar estúpido. Eu falo aí, Charivan. Ó, Charivan, ó, o homem. O cara tem que estar estupidamente treinado pra poder. Fila do puta, mano. Fila da puta, mano. E aí, Charivan, ó, eu modifiquei um negócio do Chevron. Eita, não, no Chevron não modifiquei, não. Modifiquei no Chevron. O cara é foda, patroa. Eu botei assim, ó, vê se ficou legal. Só que tá... cadê? No Chevron tem que modificar. Porque eu consegui colocar o nome de todo mundo no coisa. Mas no caso da Reis vai ser lá no teu canal, né? Que aí, se eu colocar, eu vai ter que dividir o negócio. Ai... sim, virou moda, né? É. Aí, infelizmente, uma coisa que é chata é que, tipo, como virou moda, muito jogo interessante deixa de ser tão interessante. Jogo é da Hudson? Não, da Hudson não. É da Assi, aquela do RPG Maker. É Assi fazendo umas coisas diferentes. O cara falando do RPG Maker. Parece que tem um jogo de nave da Assi, parece. Doideira, tá ligado? Vou só voltar pra cidade e tal, porque eu tô terminando já. Cansado. Só entrou e vai dar hoje o bicho, né? Avisado o seguinte, ó, quem puder, exclamação Chevo, com SH. Essa race é o seguinte, vai ser dia 10 e 11 de julho. É... o Charivan que tá organizando e vai ser... aqui é pro cara pegar aqui na volta. Vai ser Mega Man X4, jogando só com zero, beleza? E 100% dos itens. E for mais rápido, vai ser dividido em duas etapas. Dois grupos vai estar no dia 10, cada grupo com 4 pessoas. Eu vi gente perguntando lá na live do Checker. Não é com SH, chefe, com SH, porque é de Charivan. É de Chacanão. Aí eu vi gente perguntando se era aberta a race e tal. No caso, a race não é aberta, ela é fechada. Eu dei um exemplo que é tipo, é como se fosse o... é, infelizmente aí o calendário tá depois, eu vou consertar isso depois. É como se o Charivan fosse o Toguro, tá ligado? Aí ele chama os convidados. E ele meio que faz o... aí os convidados tem que ir, os convidados tem que ir. Aí, sejam bem-vindos, mas venham na maciota, é, tá certo? Não sei nem como é que desce aqui, meu Deus. Aí são 8 convidados, 4 divide de 4 duas vezes, uma amizade. E depois o vencedor enfrenta ele, uma amizade, eu tô orgulho. É idêntico. CC Lemon Fufu. Que diferente, bem-vindo.
and 4 two times. Dog style. Eita, Charimão, eita, sério isso, bicho. É, mas é verdade. Dividi com a duas vezes. Acho que tem uma coisa aqui pra dar um role, né? É. Tem aqui. Oriugi. Seria massa aparecer um dragão. Isso é interessante. Né? Eu tenho que ganhar, né? Tô participando mais que ganhando. Não pode ser assim, não. Ó, sem lembrar das coisas, eu já tô com quase todas as coisinhas, as moedinhas. Acho que só falta uma última dungeon, o jogo é relativamente curto. Cólera dos 100 dragões. Não sei como é que ele não morre por um dessa altura. Parece a Nina do Breath of Fire 2, 3. Ah, ela criança. Já dentro do papaco. Beleza. E aí, bobão? Orgulho do filho, né, filho da puta? Agradeça por ele não ter chamado seu pai, Juá Juá. Olha. E lá vem essa modéstia de novo. É, agora qualquer jogo que cai de Saturno morre, porque é baseado em fatos reais. Versão brasileira, cine vídeo. Amanhã, Mizazane vai treinar o X4. Se prepara. Treinar é uma expressão muito forte, eu vou jogar. X4 pra treinar um pouquinho. Pra race, né? Tem que, né? Pelo menos tem que fazer a galera pensar que eu vou dar trabalho, né? Tem que ser pelo menos isso. Se não for isso, nem vale. Ô Joe, por que você tá falando do Caliente, o Sheck e o Wagner? Os outros são foda também. Não é mais fácil. Os outros não é mais fácil não, pô. Não é mais fácil não. Eu não conheço o Bezerok, eu não conheço. Mas o Dan, bicho, eu falei pra você. O X4 é um dos jogos favoritos dele. A música dele de sub é a do Magma Dragon, pra você ter uma ideia. Já começa a ouvir isso aí. Dos outros que tem, deixa eu ver. O Leon, pronto, Leon é speedrun da boa bônica toda. Na do X4 que ele jogou, pronto. O X4 que ele jogou é aquele lá do Mega Man. Eu lembro que eu fiquei um pouco melhor que o Julinho, que eu passei do Julinho. Mas tipo, antes de mim, tinha feito antes, foi o Leon, foi o Wagner, o Sheck foi o primeiro, então fudeu, tá ligado? Fudeu. Fuck me. Me lasquei. É que eu falei, a minha sorte é que não são os 8 ao mesmo tempo pra não ser o último do último. Eu vou ser o quarto de algum dos dois grupos. Mas eu vou. Vamos dar uma treinadinha. Amanhã eu vou dar uma treinadinha. E aí a gente vai testar na sorte. Vai que o controle da galera quebra na hora. Vai dar bom. Bem, eu vou terminar por aqui. É o chefão final. Eu acho que já vou final, nem lembro mais. Acho que é. Homem misterioso. Tá hypado, né? Vai ser bom o negócio, viu? Sei lá, no Charles Manderson. O cara é foda, patroa. Enfiou no rabo dos dois sem vaselina. É mentira. É mentira, sou bem macho. Já falei. O Julinho vai participar, mas o Julinho é o Homem de Ferro. E o Leon é o Máquina de Guerra. Máquina de guerra, ele resolve as paradas, tá ligado? De novo, menor! Vamos lá. E a galera fica, eita, o Valente vai ser o último, Valente não tá. Quem é esse Pokémon? Então já dá é o xerife! Vestida de bem macho! Xerife? Vamos invadir um Yuriô aqui, o Yuriô... Pronto, o Yuriô é outro satanás. Vamos invadir ele.
Como assim, ó? Ceia? É você? Não, nada a ver, irmão. Deixa eu ver. Eu tenho que botar uma coisa que ele não vai entender. Talvez ele não ache graça. Mas, Yuri, o que é que ele tá jogando? Deixa eu ver se a live dele não tá acabando. Que eu tenho uma mania de entrar na live acabando. Live noturna. Ah, não. Não quero ver essa propaganda. Matando a Saudrade. Nossa, será que ele tá matando o Naldrade? Vamos lá. Valeu aí, Lorena. Ó, oxe. Ah, é porque é underline. E o underline ali, underline o. Hashtag invasão. Sua vez. Pronto, aqui é cantando. Não sei se ele vai entender que aqui é a parte cantando. Talvez, mas o Yuriô ele tá ligado, porque o nick dele é esse. Ele nunca, ninguém nunca fala Yuriô pra ele, né? Talvez, ninguém nunca falou isso, é a primeira vez. Então vamos lá, amizades. Yuriô é um dos participantes. A gente tem que entrar na mente dele pra, caso ele esteja no meu grupo, ele se abalar. Nossa, o GBs me invadiu aqui, então eu vou perder pra ele. Esse é o nosso minimito. Então vamos invadir todo mundo que vai estar no nosso grupo pra gente ganhar deles. É dessa estratégia que a gente vai vencer. E amanhã a gente vai treinar X4. Beleza? É isso aí, amizades. E até amanhã. Espera o Matheus se formar. Que bonitinho, pede desculpa. Desculpa. Oh! Nossa! Caralho! Vai ter um susto. GK Vieira Games, boa noite, meu lindo. Obrigado pelo follow. Invasão, Pebol. GBs, meu lindo, boa noite. Seja bem-vindo à nossa livezinha de Super Metrides. Como é que tá, meu bom? Tudo bem contigo? Eduardo, boa noite. José Eduardo, boa noite, meu lindo. Zero Sharp, boa noite. Olá, pessoal, sejam bem-vindos. Ai, que tudo. Pessoal, seja muito bem-vindo à nossa live. É, GBs, que tá jogando hoje, danado? Já deu boa noite pro nosso mestre pra ir embora aqui. Pô, não era pra ter caído. O GBs, a pessoa que tá na maior expectativa do caverna é o GBs. Aí, ó. E mandei pra você ficar feliz e deixar eu ganhar a race. Ah, vai participar também. Ai, meu Deus. Ai, vai ter retro race, o Ninja.